Por enquanto, tá ligado? Por isso que eu quero upar logo, mano. Pra ver que rank que eu sou, pra ver se melhora. Pra pegar mais noção de jogo. Eu preciso jogar com pessoas boas, tá ligado? Contra os caras bons. Por exemplo, esse Winston que tá jogando lá do outro lado, ele joga bem, mano. Ele tem uma noção legal de jogo. De Reinhardt, do Winston, ele tava jogando bem pra caraca. Ninguém tá no meu pé, que da hora. Mas porque ele me percou. Vai morrer. Dá, o time não avança. Aê, boa. Travado, mano. Lotou. Gê, velho. O cara não vai trocar essa Tracer, né? Não tem jeito, mano. Só um de vida o cara tá. Aí, matei. Come. Acho que quanto mais carrega, mais dano dá. Agora é só ninguém morrer. Graças a Deus. 67 a 3 do time é foda. É, ele deu 8k de dano, cara. Acabou-se. Vamos ver que rank que nós pegou. Bronze 4. Mentira. Deixa eu ver quanto é, bronze peguei. 4. Mas você já terminou? Bronze 5. Mas tá falando que tá todo mundo pegando rankzinho baixo. Tá bom, rapaziada. Agora eu vou de dano. Próxima partida. O Cassidy tem uma passiva, rapaziada. Quando você dá o dash, ele reseta a munição, mano. Toma, HS. HS dói, hein? Agora ele não dá mais stun, infelizmente. Meninão não dá mais stun, mano. Infelizmente, rapaziadinha. Fica aqui, mano. Caiu no meio da rank? Pois é, tá muito instável. Falaram que é ataque de DOS, tá ligado? Eu não sei se dá pra gente acreditar nisso também, mano. Eu não sei até que ponto isso é verdade, tá ligado? Errando muito tiro. E alguém hackeou aqui. Hackeou minhas skills, velho. Aí, obrigado, meu xoxo. Por ali não, mano. Tem que reduzir essa suavização logo, rapaziada. E liberar meu FPS. Eu não tô jogando a 140, mano. Tenho absoluta certeza. Está difícil de acertar essa merda desses tiros. Olha, xereca. Nossa senhora, o bicho só sumiu. Morri. Hora de acertar as contas. Primeira rodada ganha. Fogo. Pegamos um ainda, velho. A pessoa simplesmente não comenta. Obrigado, meu mano, de verdade. Caraca, mais um sub, rapaziada. Ganhou sub, Ed. Toma. Ó, mexi aqui no FPS. Parece que deu uma melhorada, hein? Tô ouvindo alguém aqui, velho. Solado, meu fofo. Solado. O objetivo está ativo.
Errei uns tirinhos ali, meio feio, hein? Ai, tomei uma flechada na cara, velho. Isso aí é o Andro? Não, mano, não é não. O Andro tem muito mais mobilidade. Mano, eu queria muito poder ver um X1 entre esses bonecos, tá ligado? Ele se cura muito, velho. Tomar no cu. Me cura, meu fofo, me cure. Ou não, né? Se quiser também. A seu critério. Aí, ó, Thiagão ganhou. É o Léo, mano, esse doido. Valeu, Leozeira. Obrigado, mano. Aí, ele deu imunidade pro menino ali, velho. Não, por aqui vai dar ruim, velho. Tô sentindo. Hora de acertar as contas. Soltei mal. Mas não levei um, né? Curaram, pelo menos. Porque a pichação aqui não faz tanto barulho, mano. Pô, não gostei dessa bombinha do Q dele, não, mano. Parece que é uma skill a menos, ó. Parece uma skill a menos, mano. A diva não dura um segundo. O cara não aperta o shield dele, tá ligado? Acho que é nossa, hein? Home. GG. Jogada da partida. Tamo on. 8 kills, olha, olha o Reinhardt, velho. Mas o que tá aparecendo nas notificações na tela de subs é porque o Leozão escorregou sub pra todo mundo, mano, praticamente. Próxima partida. Bora, rapaziadinha, vocês estavam pedindo pra eu jogar de Junks, meu mano Edu pediu. Tá aí, Edu. Vamos ver se flui, mano. Partida ranqueada, é a minha segunda do dia. A primeira nem contou porque caíram, a galera tá caindo muito ainda. Não tenho muita noção ainda das skills do Junk. Mas vamos que vamos. Eu sei que aqui ele joga uma bombinha e... Ah, o M2 ativa. Tá, beleza. Aí aqui eu ponho a trapzinha também. A ult dele é muito forte também, mano. Vamos ver como é que eu me dou com o Junks, mano. Apesar de uma corinha. Cara, ele é muito forte, velho. É absurdo, mano. Esse boneco é muito forte, mano. Ah, aqui não deu pra pular? Ou eu que joguei errado? Ó, tô me curando. Fora, praga. A counterar junk só com fara, viu, mano? Olha que os mapas é muito bonitinho, né, rapaziada?
Acho que aqui eu vou de rala. Como é que explode? Eita, alguém foi preso na minha trap. Hackeado? Hackeado não! Não me gusta! Tô meio perdido nesse mapa. Mas eu confesso que esse de empurrar o robôzinho é bem da hora, mano. Alguém foi pegou na trap lá. Joguei errado. Nossa, tomei um na cara agora. Não vi a sombra. NA. Eles mataram, né? Não posso esperar. Cadê os caras, velho, do meu time? Não deixem eles avançarem. Ah, estão tudo tretando lá, vou ter que ajudar. Colocar uma bem no cantinho aqui, ó. Legal que você vai atirando, as bombinhas vai pegando aos poucos, tá ligado? Vamos, fiote. O cooldown dos ataques é bem baixo também. Pelo menos dele eu senti que é bem baixo, tá ligado? A gente tá com dois blasts no time, mano. Esse é muito bom, não. Caralho. Nossa, eu tô com um de vida. NA, mano. Não tem curinha aqui, velho. Eu ia morrer. Não tem curinha, velho. Acho que eu vou ter que trocar, rapaziada. Olha a Orisa tankando. Bichinha, velho. On fire, mano. O que eu gosto é a altura que ele pega com esse... com essa bombinha dele, tá ligado? E é uma mina que, tipo, dá muito dano também. Ele é blast? Sim, mano. Essa minazinha que eu ativo com o M2 é muito forte, cara. Nossa, NA, velho. Mas que azar, hein? Essa sombra, mano, tá ganhando o jogo deles, velho. Essa sombra tá ganhando o jogo, cara. É a segunda vez que ela faz isso. Cara, a gente vai ganhar na distância, porque a gente não tá conseguindo levar esse finalzinho, mano. Também eu tô cagando no pau, velho. Eu tô morrendo muito. Começamos super bem, tá ligado? Eu vou aqui por cima, mano. O cara tá do meu lado e não me cura, velho. Agora fluiu, velho. Eu acho que a gente só precisava de um dano meio que à distância mesmo. GG.
Será que é só isso? 1-0? Acabou? Ah, GG. É o tamanho do Baptiste, velho. Baptiste não, do... É óbvio que ela ia ganhar, mano. Um cowboy ou um sniper? Pode ser. Hoje nós vamos jogar várias, mano. A ideia é essa. Só pra me ver pinando, né, Thiagão? Você não presta, mano. Cara, espero que a notificação do LivePix esteja funcionando, mano. É, tem que... Pra vir um rank, gente, a gente tem que ganhar as partidas. Tá ótimo.